hodin.
Candidato número 4, João Salvadoretti, Voice Style. Candidato número 6, Thaisa Menezes, com Corte Colorido. Candidata número 9, Mariana Xavier.
com Sweet Florida. Candidato número 10, Andressa Mangan, Sweet Lolita. Candidato número 11, Regis Martins, com Sweet Rouge. Candidata número 12, Luana Carolina Coutinho, Aristocrat. Candidato número 13, Cássio Sugimoto, Vision Key. Daqui a pouquinho, concurso de desfile cosplay feminino.